Glauco Rodriguez a été certainement oublié dans son propre pays parce qu'il ne fait pas partie de cette histoire officielle qui est une histoire moderniste. Glauco é o mais tropicalista dos artistas plásticos brasileiros. E, no entanto, quando aparece alguma coisa sobre o tropicalismo, o nome dele fica um pouco de lado. Mas o tropicalismo em si não é grande coisa. A obra do Glauco é muito mais importante. Como seria se, de repente, você chegasse na sua casa e tivessem sumido com os quadros do Glauco? Bem! Me suicidava. Muito tempo nas águas da Guanabara, o dragão do mar reapareceu. Eu comecei a pintar com as coisas que estavam por perto, por exemplo, a praia, tá? Em Copacabana, em Ipanema, então meus temas eram pessoas na praia tomando sol. E daí que foi um ponto que serviu para eu descobrir o Brasil. Como pintor, ele foi um analista, digamos assim, um leitor, digamos assim, da história da arte brasileira. Para você compreender o Brasil, eu acho que é preciso fazer a leitura de trabalhos de artistas como o Glauco. Eu me comparo um pouco com se fosse uma escola de samba, que eu cada ano tenho um tema diferente, mas sempre relacionado com o Brasil, com a história do Brasil. La peinture de Glauco, c'est une véritable peinture historique, et à travers un style extrêmement pop, à travers aussi un véritable engagement politique, Glauco Rodriguez est aussi celui qui invente littéralement une nouvelle manière de parler de l'histoire et de retracer vraiment à sa manière l'histoire du Brésil. Um poeta desfolha a bandeira e a manhã tropical se inicia. Resplandente, cadente, vagueira, num calor girassol com alegria. Na geleia geral brasileira que o jornal do Brasil.